O Radar Vascaíno está de volta. Eu sou o Edinho RJ. E aí, tudo bem com você? Juntos novamente para falarmos aqui de Vasco. E caso seja a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Comenta, compartilha, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Se você quiser nos ajudar, seja membro a partir de R$ 2,99. Você ajuda o canal a permanecer no ar. Você também tem a opção do Pix no Radar vascaíno, arroba gmail.com, no Radar vascaíno, arroba gmail.com. E aproveita e também segue a gente nas redes sociais, Instagram, arroba no Radar vascaíno, Twitter, arroba radar, Underline Vascaíno e Facebook, no Radar vascaíno, ponto Edinho RJ. Bem, minha gente, e ontem o site UOL publicou que o Conselho Fiscal do Vasco sugere reprovar as contas de 2020 do ex-presidente Alexandre Campilo Vale a pena lembrar né, que o Alexandre Campilo teve certos encontros com o atual presidente subjúdice, o Jorge Salgado, é, em algumas situações, né? Temos aqui a foto em que ele foi visto conversando com o Jorge Salgado né, no restaurante lá em São Januário e que parecia que estava sendo formado ali uma aliança. Essa aliança na qual depois, né, parece que ficou confirmado e declarado, em que houve o apoio do Alexandre Campeu em relação à manutenção de Jorge Salgado na presidência do clube. Também tivemos aqui uma outra situação em que foi no dia da eleição, parece. Parece não, foi no dia da eleição em que eles se encontraram, tá aí a foto, e que a manchete na época era a seguinte: Após retirar suas faixas dos arredores de São Januário, Campelo pode apoiar Jorge Salgado. E além disso, teve também aquele fatídico encontro em que o Campelo, né, foi foi na CBF junto com o Jorge Salgado e lá, né, eles receberam a camisa personalizada, tá aí a foto do presidente Rogério Caboclo que estava, né, lá na na CBF. Enfim, várias situações que ocorreram e agora, né, saiu essa notícia aí. Na parte da, da noite de ontem, que o Conselho Fiscal recomendou a reprovação das contas do exercício 2020 do Clube, enumerando tópicos como o aumento dos processos trabalhistas, renovação com a capa, suposta venda irregular de camarotes em São Januário, entre outros. E essa aí foi uma matéria que saiu do Twitter do jornalista Bruno Braz, lá da UOL. O Conselho recomendou a reprovação das contas de 2020 e fez denúncias. O Conselho Fiscal do Vasco protocolou, no dia 3, o seu relatório, onde recomenda a reprovação das contas do exercício 2020, apontando uma série de renúncias do último ano da gestão do ex-presidente Alexandre Campelo e cobrando uma apuração rigorosa em cima dos temas. Assinado pelo presidente do órgão, João Marcos Gomes de Amorim e pelos membros efetivos João Marcelo Fernandes Lucas e Silvio Roberto Vieira Almeida, o documento enumera como principais argumentos para a não aprovação os tópicos. Abre aspas descontrole de processos e dívidas trabalhistas, antecipação de renovação contratual infundada e desvantajosa, com a capa, venda irregular de camarotes no estádio Incluindo uma para o próprio Campelo, concessão irregular de títulos de sócio proprietário benfeitor, contratação de empresa para prestação de serviços em operação de jogos de forma indevida e verificação da execução do orçamento. Fecha aspas. Aumento de 119 milhões em processos trabalhistas, no primeiro item, classificado como, entre aspas, Descontrole de processos e dívidas trabalhistas, fecha aspas. O Conselho Fiscal destaca que foram encontrados 63 processos até então desconhecidos e que elevaram a dívida nesta categoria em mais de 119 milhões de reais. O órgão pede que o fato seja plenamente apurado com os esclarecimentos das razões e adoções das medidas cabíveis. Que o caso requer. A situação desse aumento inesperado da dívida trabalhista foi apresentada pela auditoria externa que foi contratada pela atual diretoria, comandada pelo presidente subjúdice Jorge Salgado. No caso com a renovação da capa considerada desfavorável, no item denominado antecipação de renovação contratual infundada e desvantajosa, o Conselho Fiscal detalha a renovação de contrato com a fornecedora de material esportivo, CAPA, com mudanças no acordo que, no entender dos fiscais, foram desfavoráveis ao Vasco. Entre os pontos, cito o aumento da multa rescisória que o clube é obrigado a pagar de 3,5 milhões e meio para 6 milhões de reais, a proibição da mudança de fornecedor durante o período de contrato vigente. E a renovação antes do cumprimento de metas estabelecidas no acordo anterior. O tópico cita ainda detalhes de contratos que o Vasco fez com empresas para a criação de uma marca voltada para as divisões de base e também para a gestão da mega loja de São Januário. Venda de camarotes em São Januário. Neste item, o Conselho Fiscal denuncia suposta venda irregulares de cinco camarotes em São Januário ao preço de 5 mil reais para integrantes da então diretoria administrativa, sendo um para o próprio ex-presidente Alexandre Campillo. O documento diz que quatro deles sequer constam no controle do clube como aptos e disponíveis para negociação, que um dos referidos sequer consta no patrimônio do clube, que não houve solicitação ou comunicado da diretoria. Sobre estes negócios. O documento informa ainda que as pessoas envolvidas nesta compra foram notificadas pela atual diretoria e receberam a devolução dos valores, cancelando assim todas as vendas. Concessão irregular de títulos de sócio. Neste tópico, o Conselho Fiscal cita que verificou-se que no ano de 2020 houve a concessão de expressivo número de títulos de sócios. Proprietário benfeitor, conhecido como benfeitor remido, sem o ingresso de valor correspondente para a aquisição do título. No total, foram 26 novos títulos concedidos no ano. Contratação de empresa para prestação de serviços. Neste item, o Conselho Fiscal aponta que o contrato firmado com a empresa RIC Serviços e Equipamentos. Para a prestação de serviços no que se refere à operação dos jogos, foi desvantajoso ao Vasco, com um aumento de 60% no valor de que era gasto quando a operação era feita pelos funcionários do clube. Os conselheiros apontam ainda uma discrepância entre o valor que o clube gastará ao final do contrato com a aquisição das grades da empresa, cerca de 1 um milhão de reais. Em comparação com o preço de mercado, segundo pesquisa levantada pelo próprio Departamento de Patrimônio, cerca de R$ 400 mil. Reais. Bem, minha gente, então o enredo todo é esse. O Conselho Fiscal recomendou a reprovação de contas, ou das contas, do ex-presidente Alexandre Campelo de 2020. Eu gostaria aí que você comentasse essa situação, lembrando que muitos que estão aí fizeram parte da gestão do Alexandre Campillo, Não vamos esquecer isso. E o conselho fiscal está ali, independente de qualquer gestão para fiscalizar realmente as contas. Caso seja apurado algo de irregular, realmente eles têm essa função de punir e deliberar em relação ao que acharem melhor para o clube. E aí eu te faço a pergunta, o que há de verdade por trás deste cenário? Temos que aguardar cenas dos próximos capítulos. Bem, minha gente, esse era o assunto que eu gostaria de abordar agora e no Radar Vascaíno volta a qualquer momento. Um forte abraço para você e a gente se vê. Valeu!